primeiro dia de aula, eu percebi que eu tinha feito a escolha certa. Com professores altamente qualificados, que traziam todos os dias suas experiências para a sala de aula, colegas de segmentos de mercados diferentes, todos sempre contribuindo para termos aulas extraordinárias. Eu amadureci muito profissionalmente e me tornei uma nova líder para minha equipe. Meu sentimento hoje é de gratidão por tudo que a Live, os professores e meus colegas puderam me proporcionar durante o curso de MBA em Inteligência Comercial. Fala galera da Live, estou passando aqui para deixar o meu muito obrigado por vocês terem me ajudado em mais essa conquista na minha vida, colocando à minha disposição professores altamente capacitados, os professores são feras mesmo, deixando à minha disposição uma infraestrutura completa que mesmo à distância não deixou absolutamente nada a desejar. Estou aqui muito feliz com essa conquista e agradeço imensamente a todos vocês. Cheers!